A Prefeitura de Umuarama anunciou no mês de fevereiro o fechamento do pronto atendimento municipal. Pouco tempo depois, foi divulgado que o fechamento só aconteceria após a inauguração de outra unidade de pronto atendimento, cujo projeto não saiu do papel. A princípio, as atividades devem ser encerradas no dia 30 de junho, quando terminam os contratos de prestação de serviço com os médicos. Para substituir o pronto atendimento, as unidades básicas de saúde estão sendo preparadas para tal efetivo, ou seja, contratação de médicos, enfermeiras, técnicos de enfermagem, dando uma estrutura adequada para suprir a falta do pronto atendimento. No entanto, o possível fechamento do PA cria um impasse, já que as unidades de saúde que ficariam responsáveis pela regulação só funcionam até o início da noite. Porém, a unidade básica de saúde hoje funciona até as 9 horas da noite, 21 horas. E eu vou ter um período um tanto quanto maior a noite toda para poder referenciar. Por isso, dá dúvida ou uma outra alternativa que nós estamos pesquisando e buscando, quebrando a cabeça, para ver o que é que nós fazemos a respeito disso. O correto seria... Então seria essa regulação na parte da noite. A regulação na parte da noite. De dia eu consigo fazer ela perfeitamente. Há a possibilidade, inclusive, de pactuar com o hospital, de pagar esse hospital, o município de Umuarama, pagar o hospital para fazer a regulação. Há pouco mais de 2 meses do fim do prazo, ainda não se sabe ao certo qual será o futuro do pronto atendimento municipal. Até lá muita coisa pode mudar. Então é precoce eu te falar, é A, é B ou é C. A princípio eu tenho que manter aquilo que foi dito, né? Conforme eu sempre falei, só fecha o PA desde que as unidades de saúde estejam plenamente adequadas. E isso a gente está trabalhando para que aconteça.